Foi o alarde. Resolveu fazer a festança sozinho. Oh, animal. Tu queres chamar a guarda? O Mac caçou-me. Tira-lhe o cinto. Um soldado do rei não deve matar pessoas inermes por cobiça de bens. Tens uma causa e um dever. E agir como um ladrão é desonrar o nome del rei. E isso é o maior crime que um soldado pode cometer. Enterrei o homem. Onde vos apresento o jovem e garboso Joaquim da Silva e explico como ele se travou de amizades com o Geraldo em circunstâncias adversas. Um dos pulantes sinistros assalta o monte de Valdezebro e a Mananica mostra as suas qualidades. E onde finalmente a Morgada surpreende o lavrador Figueiredo e a comadre Maria do Cerro numa situação comprometedora. Muito obrigado. Meu nome é Joaquim da Silva. Vou visitar a minha noiva. Felicidades. Eu não sei andar lá muito bem a cavalo. Nasci em Montes Velhos, mas fui estudar para Lisboa estudos. Estou-lhe muito agradecido. Eu desde que cheguei quase não tenho saído, por causa do calor. Mas hoje vou visitar a minha Marianita. Mas estou muito satisfeito. E o amigo vai onde? A um casamento. Importa-se de me segurar aqui nas rédeas? O casamento é para as bandas do Vale do Zebro. Deve ser. Oh. Então porquê é que não me faz companhia? Podia dormir lá em casa da Mananica. O que é que me diz? Fico-lhe muito agradecido. É bom uma pessoa saber que vai encontrar a felicidade. Não lhe parece? Parece. Eu nestes últimos dias tenho pensado muito no que é uma pessoa casar-se. Os meus amigos de Lisboa ainda não sabem de nada. O amigo acha que eu devo dizer aos meus amigos? Pite! Alma à minha cor! Nos teus loiros cabelos fomos feitos para o amor, como as cartas para os teus. Foi pelas costas que o mataste. Isso é o que tu costumas fazer. Não fui eu que fugiu como um coelho quando o galambre nos atacou em degolados. Quem ia fugir à minha frente não podia ver, de certeza.
Falar-vos como tu, nem nosso Senhor Jesus Cristo aguentou quando andava pelo mundo. Eu só roubo para dar ao nosso major. Sempre deste muita coisa. Tu nem a tua mãe foste capaz de dar nada. Pede desculpa. Desculpa? Pensei que não conhecias a tua mãe. Não conheço. Mas tenho honra. Prima, está muito apaladado. Então coma. É travia. Não gosta? Não coma. Mas te beija. A mana não me fala assim, senão dou-lhe com a malga na cara. Vai ser bonito. Estão servidos.
A galope, minha cozinha. Temos muito tempo. A velha está entretida. Muito tempo, muito tempo. Mas pouca força. O que acontecerá ao lavrador Figueiredo e à sua dedicada serviçal? Conseguirá o bando do Zarolho os seus mais fundos intentos? E Geraldo? Chegará na companhia do singelo Joaquim da Silva a avistar os assassinos de seu pai? Antes ou depois do capitão Galamba, caçador de maltezas e servidor da boa vontade? Uma terra onde não há sombra.